E aí, clã, Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá vindo com um vídeo diferente. É, nosso canal está com 1.000 inscritos já, até um pouco mais, então é prática comemorar, né? Então a gente tá fazendo esse vídeo aí para agradecer todo mundo. Mas antes vamos explicar por que que demorou. A gente já está com mais de 1.100 inscritos. É, a gente mudou, né? A gente mudou, a gente até avisou, fez um vídeo avisando. E também, às vezes, o YouTube dá uma iludida na gente, diz que a gente tem 1.000 inscritos, na verdade a gente tem 5.500 negativo, né? Então a gente aguardou um pouquinho, dá uma estabilizada no número e tamo aí. Para comemorar, a gente vai fazer um tour aqui pelo escritório, mostrar aqui nossos cacarecos, mostrar o nosso equipamento, falar um pouquinho sobre a nossa setup e mostrar tudo em vídeo aí, tá tudo documentado. Mas antes, vamos agradecer aí todo mundo que está com a gente, claro, ué. Obrigado a vocês que estão acompanhando a gente, obrigado aos nossos novos amigos que entraram aí pro clã, que clicaram no se inscrever, no sininho, que acompanham os nossos vídeos. Muito obrigado a todos vocês, que são muitos. Eu não imaginei que eu teria um alcance tão grande. Eu também quero agradecer ao pessoal que está com a gente desde o começo. Pessoal do Seno é Louro, os colegas de serviço que deram uma força, minha família, minha esposa que tem aturado isso aí, não tem retorno nenhum por enquanto. Eu não sei se a gente vai ter também, mas ela tá me dando um apoio. E também queria agradecer o pessoal do grupo, parceiros 4K. Bom, vamos lá então, né? Vou mostrar. E aí, pessoal, como prometido, a gente veio mostrar aí o nosso ambiente de trabalho e a nossa setup por conta aí da comemoração de 1.000 inscritos, né? Tá aí a nossa setup bem bonitinha e também as nossas tranqueiras. Ali também as katanas, Mordecai, Rigby, Saltitão. Nós temos aqui também, temos aqui uma série de itens, né? Xuxinhas. Mangás excelentes como Dragon Ball, Evangelion, Overlord, Monster Musume no Hero Nichijou, Junko Karuma, não recomendo procurar. E aí conclui nossas bonequinhas. Eu só sei identificar essa que é Yoko Littner. Mas tá bom, e tem os nossos outros amiguinhos aqui, o Saitama, Mario, Luffy, o Torb Jorge. Temos ali atrás o Yu-Gi-Oh! Que me dá uma força quando vai abrir umas caixas. O Nightmare Fox, pai do Boruto, Heavy, Vegeta e o Nappa e o Ultraman. Fora isso, de tranqueiras, nós temos uma série de Pokémons favoritos. Mais uns personagens de Five Nights at Freddy's ali. Um Inuyasha também perdido, né? Aqui na minha mesa nós temos também um Daruma, para garantir ali nossos desejos. E aqui a Pucca segurando a nossa placa feita à mão de 100 inscritos. Nós vamos fazer a placa de 1.000 inscritos. Vamos fazer uma placa e fazer um vídeo fazendo a placa com as medidas certinhas. E vamos lá, aqui no meu na minha mesa nós começamos aqui com Corsair Void, né? Eu desabilito os LEDs porque gasta muita energia. A gente tem um microfone Zalman, que vocês já devem ter notado que eu uso, tem um fio, né? Apesar do meu fone ser wireless, eu estou sempre com fio porque esse microfone é muito poderoso, então ajuda bastante. A gente também tem aqui a nossa webcam, que é uma Logitech C920, e o nosso monitor de LED aí, P2270. É bom porque é bem econômico. Umas caixinhas de som da Logitech. E aí os carros-chefe, né? Nós temos o Black Widow Tournament Edition Chroma e o Death Adder Chroma também. Nós temos esse aparelho aqui, não sei se é muito comum. Acredito que não, que é o Acos. É um Acon Intuos Draw. É nele que eu faço as minhas edições de imagem, fazer as nossas thumbs,
Ali tem o nosso aparelhinho também de wireless, que a gente fez uma review, tem até um vídeo a respeito. E acho que é isso, né? O que tem em cima da minha mesa é isso. Agora vamos para a parte de baixo. Muito bem, tirando a sujeira na parede, temos aqui o monstrinho que a gente montou, né? É um i7-7700K com memórias Corsair 16GB DDR4. A placa-mãe é uma MSC Tomahawk. E aí a gente tem uma placa de vídeo também MSC 1060 GTX Armor de 6GB. Segura tudo essa coisa. A gente também tem um Kingston ali, SSD de 200 e alguma coisa giga e alguns HDs. Vocês podem ver que os cabos estão muito bem organizados, né? Bom, acho que é isso, né? Com isso a gente mostra aí toda a nossa setup. A minha câmera aqui que eu estou utilizando é um Zenfone 3. Tá aí. Mais pra frente a gente vai adicionar mais coisas, né? Mais e mais tranqueiras. Beleza, a gente vai terminar o vídeo aí. Estamos de volta. E aí, vocês gostaram do que vocês viram? Espero que sim, viu? A gente viu uns vídeos antes de como é que faz esse tipo de vídeo. A gente não tem a menor ideia. Não estamos acostumados a fazer vlogs, só gameplays. E no máximo uns tutoriais, né? Da cara assim é raridade. Bom, obrigado mais uma vez a todos vocês que estão conosco. Muito obrigado mesmo. Obrigado a todos que têm deixado aí os comentários. A gente lê muita coisa legal que faz a gente querer continuar. A gente também vê muito feedback positivo. E não tem como parar, né? Por enquanto não tem como parar. Enquanto der, a gente vai fazer isso aqui. Muito obrigado a todos vocês. E fica assim, deixa seu joinha aí se vocês gostaram do tour. Opa, embaçou. Deixa seu joinha aí se vocês gostaram do tour. Se por acaso é a primeira vez de vocês por aqui, dá uma olhadinha na nossa playlist, vê que se agrada. Se agradar, se inscreva. Se agradar demais, ative o sininho, são notificações todos os dias, porque são vídeos todos os dias. Deixa um comentário aí pra gente, o que vocês acharam? Eu acho que é isso, viu pessoal? Eu não sei nem mais como agradecer, mas valeu. Até o próximo vídeo, ó. Viva amizade. Será que deu certo?